O projeto trata do desenvolvimento do prontuário eletrônico do paciente, ou seja, hoje as informações dos tratamentos médicos, das diversas especialidades médicas, é coletada através de papel. Então a ideia é que haja um sistema disponível pela internet, pela web, para esses profissionais coletarem essa informação de forma eletrônica, para que essa informação depois seja disponível para outros profissionais através de uma segunda opinião médica e mesmo disponível para o próprio paciente. Então, o sistema ele é inovador na medida em que ele enfrenta o desafio da coleta dos dados ou dessas informações que variam muito de especialidade para especialidade, mesmo dentro de uma mesma especialidade. Então, um profissional cirurgião plástico, ele vai coletar informações de uma forma, já um cardiologista, ele coleta informações de outras formas. O desafio é como coletar essas informações e deixá-las disponível com toda a segurança desejável e necessária nessa área para outros profissionais e também para o próprio paciente. Marcelo Peixoto Bax, estou no Imagens do Conhecimento.